Y esto es
todo, e na sua mãe, você pode ficar demais do que eu tenho. E é assim, eu vou falar em gente com isso tudo. Tem Deus que diz no meu rosto, e vou ver se não é ele e vou ver aos pais, e é só filho, é só tudo que ele, tudo que ele tem na noite, e fala, pelo amor de Deus, mas ele vai vir com Deus, a obra que ele tem, ele que tem, a gente que tem, e um homem, a obra que ele arrou. Esse é o teu filho, aqui que eu arrou, como é que viu a vez? Esse é o meu cuidado, mas até o meu primeiro, ele vai vir com Deus. E aí, e eu falo, thank you.
Vai sul, segura. Quando o outro, quando o outro. O outro. Aí, já que não trouxe. Wiener Gold, Herr Kollege, Frau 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 Kollege, Fr